Olá, tudo bem, pessoal? Hoje iria fazer, como sempre, um vídeo ao vivo desde o Starbucks. Em geral, faço às quartas-feiras dúvidas de fertilidade e respondo a uma pergunta que me enviaram hoje. Fiquei só com o café? O Starbucks parece que não está disponibilizando a internet na qualidade suficiente, então o Facebook não me deixou. Mas hoje recebi um e-mail, e que é um e-mail muito frequente, que pergunta: Dr. Júlio, eu poderia fazer a FIV em ciclo natural? O que é melhor, FIV em ciclo natural ou mini FIV? E, na verdade, nós temos que ver por que, que nós podemos escolher ou não uma das duas opções. A fertilização in vitro em ciclo natural aproveita 100% dos hormônios naturais para produzir um ou dois folículos. Em geral, é um único folículo. O processo de captação, ou seja, aquela aspiração desse óvulo, fertilização e conseguirmos um embrião, nos permite que aproveitemos até fazer uma transferência no mesmo mês. Qual que é o ponto negativo dessa FIV em ciclo natural? A FIV em ciclo natural tem umas pequenas dificuldades, que é ter um único folículo. O único folículo é aquela bolinha que vocês veem quando o médico faz o ultrassom transvaginal, uma bolinha preta que está aí no ovário e que ela vai crescendo. Quando chega no momento ideal, na FIV em ciclo natural, nós vamos usar uma única injeção para ela romper na hora certa e não antes do tempo, como por exemplo às 3 da manhã ou às 7 da noite. Ela vai ter que sim ser regulada com uma injeção que vai fazer de que ela esteja pronta para o momento que nós vamos fazer essa aspiração do líquido e conseguir esse óvulo como uma fertilização in vitro tradicional. Só que não utilizamos medicamento para estimular. Então, novamente, qual que é a parte negativa? Ter um único óvulo. Essa parte negativa tem algumas variáveis. Por exemplo, quando temos um único folículo, não necessariamente vamos conseguir em 100% das vezes aquele óvulo. E aquele óvulo tem altíssimas chances de estar maduro quando a gente consegue. Mas, em alguns casos, por exemplo, se a paciente tem uma ovulação um pouco antes do tempo, nós podemos chegar a ter ou um óvulo que estava muito pequeno o folículo e não conseguiu um óvulo maduro, conseguiu um óvulo imaturo, ou esse folículo pode romper antes do tempo. Existem sim certos pontos e certos detalhes que eu realizo para diminuir esse risco, mas ainda assim a variável é de ter um único óvulo e ele já pode estar maduro ou imaturo. Quando nós fazemos uma segunda possibilidade, que é a mini FIV ou micro FIV, que quer dizer que só utilizo comprimidos e não injeções, eu tenho possibilidade de ter mais do que um folículo. Às vezes são dois, às vezes são três, e eu não utilizei injeções. Dessa maneira, com os comprimidos, diminuo as chances do folículo romper antes do tempo e também aumento as chances de ter um, dois ou três óvulos maduros com possibilidades de fertilizar e ter embriões. E a mini FIV, quando a gente sim já combina comprimidos durante a estimulação mais três ou quatro injeções, aí sim o número de folículos já pode superar 3, 4, 5, às vezes 6 ou mais, dependendo das dosagens, mas vai ser 100% personalizado e as chances de gravidez ainda aumentam mais, já muito mais perto do que uma fertilização convencional com um grande número de injeções e um grande número de óvulos. Então, são três estágios da FIV em ciclo natural. Só utilizamos uma única injeção e não comprimidos para estimular, ou seja, nada para estimular. A micro FIV, que só utiliza comprimidos e aquela injeção no momento da ovulação, e a mini FIV, que utiliza comprimidos mais 3 a 5 injeções durante o tempo da estimulação. Cada uma vai ter uma etapa um pouco melhor, com um pouco maior de chance, terminando com as de maior chances na mini FIV.
E por que então alguém escolheria a FIV em ciclo natural? A FIV em ciclo natural tem um gosto muito especial, que é para quem não quer utilizar nenhum medicamento. Nenhum medicamento, isto nos permite estar o mais perto da natureza, o mais perto do que acontece na natureza. Com uma seleção do folículo 100% natural, só nós vamos intervir no momento da fertilização para pular as trompas, nos casos que seja necessário. E as pacientes que vão se beneficiar mais disto são aquelas que, por exemplo, já têm 2 ou 3 filhos e elas não querem ter embriões nem congelados ou não querem intervir em absoluto com a estimulação dos ovários e esperam só um único óvulo e querem só um único embrião. Às vezes por causas religiosas, às vezes porque elas preferem não ter uso de hormônios. Mas existem outros casos nos quais, por mais que utilizem injeções e comprimidos, o número de folículos vai ser um só. E se vamos ter um só, utilizar medicamentos ou não, a única coisa que vai fazer é com aumentar os custos, e pelo qual a FIV em ciclo natural, nesses casos, vai ser uma escolha e provavelmente serei eu que direi, olha, vamos deixar você só com teus hormônios, não precisamos controlar, e nós vamos ter um folículo ou 2 folículos como máximo, mas é nosso protocolo para teu caso. Então, qual que é a diferença no preço que muitas pacientes me perguntam? Principalmente, a mini-FIV utiliza, ou micro-FIV utiliza tão pouco medicamento que a diferença não é muito grande com a fertilização em ciclo natural. Por quê? Porque a captação dos óvulos vai ser igual, a fertilização do óvulo vai ser igual, a cultura do embrião vai ser igual. Pelo qual, o maior esforço da parte laboratorial vai se manter esse custo. Sim, vai ter um menor custo de medicamentos, mas não vai ser tão considerável como uma micro-FIV e vai ser uma diferença moderada, mas não a maior, com a mini-FIV, que sim vai utilizar algumas injeções. Então, farei alguns esquemas para vocês entenderem isto num vídeo, provavelmente vou subir ao YouTube também esse vídeo, com uma melhor explicação, com esquemas para vocês conseguirem ver essas 3 categorias de tratamentos com mínima estimulação. Realmente são 3 tratamentos muito, muito agradáveis para quem deseja fazer uma fertilização in vitro e não necessariamente ter o maior número de estímulos. Em outro vídeo eu comento hoje uma discussão que tivemos ao respeito dos resultados ótimos que estamos tendo com embriões obtidos com mínima estimulação e as diferenças que estamos vendo com a fertilização in vitro convencional. Um abraço para todos. Desculpe que hoje não pude estar no Dúvidas de Fertilidade ao vivo, que gosto muito de compartilhar, mas Starbucks hoje me deu meu café, mas não me deu a internet. Um abraço e até mais. Tchau, tchau.